Esse peixe é uma pirajica. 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 Ele dá o ano inteiro? É um peixe que dá o ano inteiro e ele é um peixe vegetariano. Ele dá em beira de costeira e ele só come algas marinhas. Então a carne dele tem um sabor diferente. É um sabor diferente. É um peixe que não é conhecido, mas é um peixe bom para assar na brasa. É um peixe bom para fritar, para fazer esse prato que nós vamos fazer, até mesmo a muqueca. Muito bom. Então ele é firme também, a carne dele. É firme. Uhum. Ele dá uns peixão grandão, umas poças, espinha grande, não tem problema nenhum da gente comer. Já tirei a escama, já tá limpa. Aqui tem os nossos a preparo, que é um azul marinho mais sofisticado, que é com cebola, pimentão, tomate, cheiro verde, e aqui tá a banana verde, com o que nós vamos fazer, e o pirão, que a gente vai fazer na hora, que é com a farinha. É uma panela, tem que ser uma panela grande pra fazer em casa, porque tem espaço de pôr as poças dele, que é grande. Uhum. Entendeu? Escuta, você foi comprar uma farinha diferente, né? Sim, então, nós como somos nativos e acostumados com coisa boa, né? Então a farinha tem que ser boa pra comer esse azul marinho, porque essa industrializada, a gente sente um pouco um amargo no pirão, entendeu? Uhum. Então a gente compra uma farinha da terra aqui, que se faz a melhor farinha de Ubatuba no sertão do Batumirim. E é crua ou é... Não, ela torrada. É torrada. Essa é torrada. Torrada, mas não tostada. Ela é torrada num ponto... Só pra secar porque, um pouquinho, né? Porque a farinha bem torrada, ela amarga tanto pra comer, que os caiçaras também não comiam sem feijão com farinha. Uhum. Todos os pratos que tinha que fazer, tinha que ter farinha pro caiçara. Tanto pra tomar café, é o peixe com farinha, tanto feijão com arroz, tinha que ter farinha, fazia um feijão ralo, sabe, bastante caldo. Tinha que ser tudo com farinha. Vamos começar então? Opa! Primeiro passo, qual que é? O primeiro passo, a banana, entendeu? Ah, começa com a banana. Eu já vou colocar para adiantar ela, porque senão ela demora um pouco para amolecer. Tá certo. Vou cortar ela aqui no tanque. Porque a banana contém noda, cica. E aí a gente faz o que? A gente corta o biquinho dela, assim. Corta o biquinho dela. Geralmente eu descasco a banana. Como é assim, eu quero fazer tipo que ele fica meio azul, que o segredo do azul marinho, antigamente, o pessoal cozinhava a banana e com o caldo da banana, ele vai ficar meio azul, entendeu? E aí se faz o azul marinho, por isso que tem o nome de azul marinho. Coloca a água até a superfície, né? Você pensou o quê? Uma meia dúzia de banana? Foi. 3, 6, 7 bananas. E essa pirajica tem quanto de peso? 3 quilos? 3 quilos de pirajica. Tamanho ideal de 1,5 kg pra cima. Assim. Por que de 1,5 kg pra cima você fala? Assim que o peixe dá umas poças mais bonitas, entendeu? Quanto tempo que fica essa banana aí? Essa banana, assim, tem banana, tem qualidade de banana que você tem a naniquinha e a nanicão. A prata não é bom, nem da terra, nem nada. A banana específica é a banana naniquinha de meio pé, que fala, né? Nanica, tem a nanicão, aquela baixinha, entendeu? Sim. E aí, depende da banana. Tem banana que às vezes eu colho aqui, rapidinho ela amolece. Aí a gente vai experimentando, devido à fervura, quando tá no ponto de apagar o fogo e tirar ela, entendeu? E como é que você sabe o ponto? É quando tá mole? É fisgando com o garfo. Aí quando ela deixa entrar facinho... E a hora que tiver quase pronta a banana, que daí eu faço o peixe, porque daí... É rapidinho o peixe. Entendi. Peixe assim, depois eu vou falar a quantidade, porque tem peixe que quando ferve é 8 minutos, que nem a garopa, é um peixe mais firme, e tem peixe que é 5 minutos em fogo baixo, entendeu? Nossa, porque é rapidinho. Se ferver muito, tanto sai do ponto, perde o sabor, como ele desmiuçalha, assim, ele dissolve na panela. Entendi. Porque tem um momento que você tem que tirar o peixe com a posta, né? Pra pôr no prato. Aí se ele cozinhar muito, ele tanto perde o sabor como ele desmancha.
você vê umas postas grossas, espinhas grandes, você vê como é escuro, por quê? O peixe, quando ele é fresco, ele contém ainda sangue, entendeu? Agora a gente vai lavar, mas depois que tiver cozido, você vai perceber, ele fica branquinho. Ah, vai ficar branquinho? Vai ficar branquinho esse peixe que você está vendo dessa forma. Então ele está assim porque ele é fresco? A maioria dos peixes é meio escuro, mas depois que você cozinhar, é como você é uma carne, né? Uhum. Ela fresquinha, escorre o sangue, e aí quando está congelado, não muito, entendeu? Tá e certo. É porque é fresco, entendeu? E agora a gente lava ele de novo, vou tirar esse sangue aqui. Vamos ver como que tá a banana. Já tá quase, ó. Tá vendo? Tá quase. Ela dá uma brida assim, ó. Você percebe que o caldo tá meio azul. Olha só. O caldo já tá meio diferente. Você viu? Cor, acordou? No tá caldo? Diferente, tá? É. E quando cozinha assim no fogão a lenha, numa panela de ferro, ele fica mais azul ainda. Mais azul. Mais azul. Você botou a água de cozimento da banana e botou mais água. Mais um pouco de água, porque o que tem? Pela quantidade de peixe. Tem que saber, o peixe ele tem que estar um pouco coberto com a água, senão ele... Não cozinha direito. Não cozinha aí. E agora a gente vai colocar as postas do peixe. Entendeu? Assim a gente coloca ele bem. Vai espalhando com cuidado. Bem. Porque na hora que tirar ele não... despedaçar, entendeu? Então eu vou ajeitando ele. De um jeito que fica fácil de tirar, né? Isso. Tá arrumando assim. Não tem segredo, né? Tudo tem jeito certo. E aí? Eu pensei que ia colocar o peixe na hora que estivesse fervendo o tempero, mas não é, né? Não. Como assim tem vários tipos de fazer o peixe com banana, o que, que a gente faz? A gente coloca o peixe embaixo, que é o típico certo dos caiçaras fazer antigamente. E a banana já está cozida, a gente coloca em cima. Por quê? Depois todo mundo vai pegar a sua banana, vai amassar no prato, vai pôr a farinha, entendeu? E aí vai fazer o pirão com o caldo, e aí depois as bananas já se acabaram, aí vai ter o peixe. Aí vamos acessar o peixe, põe a posta em cima do prato, come assim que é feito. Entendeu? Então por isso que a gente... ajeita o peixe certinho. Tem a ordem certa de colocar os ingredientes. E as bananas. E agora já tá no fogo. Ele vai, a hora que ele ferver, a gente vai abaixar o fogo e vai deixar por 5, 6 minutos. E aí depois vai ficar mais baixinho, que não pode apagar o fogo, porque para fazer o pirão. Que geralmente as pessoas, assim, para industrializar, faz diferente. Eles fazem já, tira o que? A banana. E o peixe assim, e faz o pirão da banana e do caldo, e o peixe separado, entendeu? Uhum. Você faz junto, para industrializar. Agora o típico mesmo é esse, e seria ideal uma panela de ferro e não fogão a lenha. Vamos esperar agora, né? Isso, agora nós vamos esperar o peixe ferver, abaixar o fogo e ficar 5 minutos em fogo baixo, 6 minutos,
E aí a gente tem o procedimento da hora de comer. Muito bom. Bom, agora ferveu, né? Tá fervendo já o nosso peixe. Tá fervendo, aí você... Tá quase pronto. Vou dar uma baixada aqui. Você deu uma baixada boa. Baixada pra não despedaçar o peixe, você tá vendo. Tá fervendo bem ainda, né? É. Sim. Você pode perceber uma coisa aqui, que o nosso peixe já parece como você falou que ele... Que tava escuro, né? É escuro, você já pode perceber, ó. A já cor tá da carne, branquinha, entendeu? Nossa, que é devido que ele ser fresco, contém sangue, entendeu? Aí ele fica essa cor meio vermelha, mas o cozimento dele ele fica branco. Agora, o Zeca, eu tenho uma curiosidade. Eu pensei que tudo ia ficar azul. Cadê o azul? Então, é uma lembrança de azul. Como eu falei, sim. Que o típico, certo? É feito na lenha e fogão e panelas de ferro, né? Aí fica e, azul. Fica mais azul, né? E aí o pessoal fazia muito mais banana, que eles gostavam de banana, e a casca também que deixa o caldo meio azul. Ah, então ficava mais azul. Tá certo. Esse já é um azul marinho moderno, né? Vai certo. Tempero, assim, não põe. Agora a gente vai preparar o prato, né? Assim que seria amassar as bananas no prato, cada um, colocar a farinha e fazer o pirão. Eu quero que eu faça o prato de vocês para ver como que eu é. Quero, porque eu tô filmando. Tá bom. Aí a gente abaixa o fogo. Abaixa ou desliga? O último não pode se desligar, senão não faz o pirão. Ah, ele tem que estar quentinho. Esfria o caldo e não escarda, né? O Caissara fala escardar, que é isso que você vai ver aqui. Então, para fazer o pirão, então, tem que estar com o caldo bem quente. Fazer um pratinho para sua esposa primeiro. Assim, pega a banana. Você pode ver que a banana tá molinha, tá vendo? Tá bem mole, tá molinha. Desceu bem. E aí o que, que a gente faz? O segredo desse prato é assim, saber colocar a quantidade de farinha, porque senão vai fazer que nem uma massa de cimento, é água, tá duro, é água, tá mole. Tem o traço certo, né? Você tem que ter a quantidade certa da farinha. Se você colocar menos, é melhor, porque se precisar, você coloca farinha e endurece. Mas aí se mistura. Gente, essa farinha tá um cheiro bom. Antigamente o pessoal fazia isso. Essa farofa de farinha de banana verde. É como assim? Daí você pega aqui, ó. Aí coloco, porque tem que ter o caldo meio fervendo pra fazer o pirão, entendeu? Pra dissolver a farinha, né? Pra amolecer porque a farinha. Porque se o caldo tá frio, ele não vai fazer isso aqui, ó. Que os caiçara antigamente chama escardar. É um pirão, escardar. O pirão no prato. Olha. Dependendo das pessoas que comem, até admirava o jeito que a minha avó comia, porque ela gostava de bem dura mesmo, ó. Ela gostava o pirão, dura. Bem durão, assim, ó. Eu já prefiro mais molinho. Desse jeito que eu tô fazendo pra vocês aqui. E aí aqui tá o pirão. Geralmente nos restaurantes eles fazem o pirão separado. Esse é o pirão no prato. Tradicional que os caiçara antigos faziam, né? Aí pega um arrozinho, né? Tudo branco. Que antigamente ninguém usava molho, né? Nem tinha tomate, né? Nem tomate tinha, que implantava. Então, é tudo natural mesmo. E o peixe cozido no sal, como que eu falei. Vai estar aqui. Eu pego uma escumadeira, né? Aí tiro a banana aqui do lado. Eu escolhi um pedaço de peixe, né? Pega ele. Aqui, ó. Como se viu. Ó. E coloca no espaço coloca reservado aqui. Para o peixe. Aqui. E aqui, assim, os caiçara antigos comiam com a mão, né? Aqui, não sei o jeito que vocês vão querer comer com faca, né? Que, na verdade, se você não gostar da pele, tá tudo fácil assim. Você tira com o garfo a pele, se você for comer. Aí, pega um pedaço de peixe e uma colher. Quer experimentar? Eu esse quero, prato é seu. Lógico, compa.
tomar cuidado com a espinha e esse daí. Ah, mas não tá quente, hein? Nossa, muito bom. É? Bom, bom como? Bom, delícia. Vou te dar. E tem que ser quentinho, né? E fica filma meio... você. Não, agora fica, você tem que filmar eu. Fica meio durinho. Bota, né, o prato lá que você bota, que vai filmar eu. Você quer fazer seu prato? Não, ele vai provar desse aqui. Eu não, eu vou provar. Não, depois só a gente come direito. Ficar no filme, registrado, tá. Entendeu? E aí, amor? Ó, o cheirinho tá bom. Esse aqui já tá com peixe, né? É. Ó, cheiro de comida rústica. Cheiro não, gosto de comida rústica. Você sente o sabor do peixe, que eu vou comer sozinho de novo. Muito bom esse e peixe. Quando você fala farinha, quando as pessoas falam com as pessoas, como você pode provar aí, as pessoas falam, mas peixe com banana? Nossa, né? Tem um sabor da banana, como você acabou de provar, você não sente o sabor da banana. Não, não tem. É um peixe com banana que não tem o sabor da banana. É mesmo, né? Só que é uma é típico. Mas dá um sabor da, que a gente não sabe o que quem, quer ter a banana. Quem nasceu na beira da praia. Maravilhoso. Ó, é o tipo da comida simples e que não tem aquela sofisticação e que você sente que é gostosa e alimenta. O azul marinho também aprendi com a minha avó, com o meu avô, esse prato, né? Então, o que eu quero falar para você é que o azul marinho tem vários tipos de fazer, entendeu? Que o caiçara, o prato tipo caiçara antigo mesmo, eles cozinhavam a banana com casca, só com sal. Eles faziam o peixe na água e sal e banana e farinha, porque não tinha... Não tinha assim a estrada da Rio Santo que tinha de mercadoria para vir, vinha por Santos, pelo barco, sabe? Não se tinha pão aqui antigamente, então vivia só dos recursos naturais, né? Que era o café, eles produziam mesmo o seu café, produziam a mesma farinha, a banana e o peixe, que era fartura, né? Era abundância, tinha muito, entendeu? E era assim, só na água, sal. E feito no fogão a lenha, que é o azul marinho mais interessante, é no fogão a lenha. Você falou que originalmente ele era feito só com água, sal e peixe e farinha. Sim. Só na, o peixe banana. Era cozido na água e sal e banana só. E óleo, não tinha? Sem tempero, sem nada. Nem óleo? Nem óleo. Porque os antigos, assim, se via que... Assim, na época dos antigos não se via... pessoas morrer de câncer, de doenças. Era, meu avô morreu de derrame aos 76, senão ele vivia 100 anos. A pessoa era mais natural. O peixe, eu fui criado ele também com peixe, com café e farinha também. Era o café da manhã do caiçara, né? Então eles usavam mais assado. Cozinhava na lenha, tirava aqueles tição assim, e botava o peixe com aquele fogo forte, assava assim na hora, assim, e comia com o seu café da manhã. Então não se via ninguém morrendo assim. Hoje em dia você come muitos produtos assim que acaba contaminando. Eu acho que devido a essas coisas acaba tendo esse tipo de doença. Mas antes era tudo natural.